Área Sobrenatural. Em 1692 a 1693, na Idade Média, na cidade de Salem, no estado de Massachusetts, histórias ligadas ao estado de histeria em sociopsicológico. Mulheres se retorciam e gritavam sem razão, sendo queimadas e enforcadas em sessão de tortura em praça pública. Em moldes de religiosidade, segundo a história, bruxas invadiram Salem e tudo começou com uma menina com um comportamento imoral. Esta menina de 9 anos, chamada Barry Barris, contraiu uma doença de surtos histéricos e assim espalhando na cidade de Salem. Isso só em mulheres. Estas mulheres se contorciam em posições estranhas, sendo mordidas e beliscadas sobre a pele, e sem uma explicação, indicaram algo sobrenatural: bruxaria. As pessoas em jejum torturaram, queimaram e enforcaram as mulheres que acabaram confessando serem dominadas por uma escrava de família nobre africana. Tituba mantinha contato com o demônio, que se apresentava a ela em forma de porco ou cachorro. Em conspiração, o aumento de mulheres com o mesmo só aumentava. Mais e mais foram queimadas e enforcadas em formas magistrais. Essa história de Samhain tem ligação a Salem? Eu não sei. Mas o contato foi além da imaginação, ligado ao sobrenatural. Sejam bem-vindos em Festa de Samhain. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, ok? Para quem conhece aí, aqui é Festa de Samhain, ok? Espero que vocês curtam o vídeo e eu espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um memória sobrenatural. Acender lanterna de testa, acender lanterna de peito, tudo que eu puder aqui, pessoal, pra ajudar, tá? Deixa eu ver como é que tá aqui. Vou tentar o máximo aqui, já deixei aberta a porteira. Olha bem ao chão, tá, pessoal? Porque aqui pra ter cobra é facinho. Segurando aqui, ó, desse jeito. E a lanterna de testa também, ok? Cobra que eu falo, pessoal, elas ficam assim, ó, debaixo de folha. Cara, então, só esperando tá passando.
Bom, nem para esses lados assim, ó, porque é complicado. Então tem um caminho aqui, certo? Onde eu vou estar indo até o final dessa mata. Vocês sabem que logo ao meio ali tem uma árvore extremamente grande. Pois eu posiciono a câmera para vocês entenderem o tamanho da árvore lá, porque eu acho que vocês nunca tiveram noção. Agora, essa aqui é pequena, ó, tá? Essa aqui duas pessoas abraçam ela. Aquela lá, eu acredito que nem umas 7 pessoas conseguem abraçar aquela árvore, certo? Então é isso, continuando aqui. Deixa eu só fazer um teste aqui, pessoal. Olha isso, ó. Pedra que fosse cobra já tinha pisado. Deixa eu fazer um teste aqui de uma coisa em relação às lanternas, tá? Pra não precisar ficar tá usando as duas. Deixa eu ver como é que vai ficar isso aqui. Calma lá. Tem vídeos meus aqui muito antigos, tá, pessoal? Festa de Samhain. Ah, dá pra ir só com essa aqui, ó. Ok? Pra quem lembra aqui, ó, muito tempo atrás, hein? Hã? Olha isso. Vocês estão vendo ali? Ali, ó. Aquelas cabeças acabaram virando exatamente quando eu tava nesse ponto aqui. Eu virei assim, ó, houve aquelas manifestações ali no mato ali, ó. Cara, como outros lugares que deve ter pra cá. Chão úmido. Cheiro de mato. Muitos pernilongos voando aqui. Vem de tudo aqui. Não é fácil. Minha vontade é sair por aqui, ó. E um pouco até mais lá à frente. Mas, cara, é muito arriscado, pessoal. É muito arriscado. Quer ver? Olha isso, ó. Fora os negócios com espinho. Olha aqui, vou mostrar pra vocês. Cara, não é legal ficar andando do jeito que eu tô andando aqui, hein, pessoal. Tô arriscando demais aqui pra mostrar pra vocês. Porque aqui, pra ter... Vocês lembram de uma filmagem que eu fiz aqui, o tamanho da cobra que tinha aqui. Olha aí, ó. Cara, deixa eu voltar pra trilha aqui, porque eu não quero ficar vacilando aqui não, pessoal. Pra ver os vagalumes, né? Acho que a câmera não consegue pegar para vocês, pessoal, porque não tem quantidade de luz, mas aqui são cheios de altarzinhos feitos de madeira, cara. Vou dar uma volta aqui. Olha isso, olha isso. Olha isso. Rapaz, e olha o tamanho dessa. Olha lá. Você é louco.
Eu vou estar dando a volta aqui, pessoal, para vocês entenderem. Não é legal, mas eu vou estar dando a volta, certo? Olha isso. Vocês não estão conseguindo ver, eu vou me aproximar aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha isso. Vou dar a volta aqui no local. Olha aqui, ó. Mais um. E havia mais aqui, pessoal. Olha como é que tá isso aqui, ó. Pra vocês verem. Olha aqui, ó. Vestígios de vela. Deixa eu tentar. Olha aqui, ó. Antigo, hein? Ó. Olha o pavio aqui, ó. Deixa aí. Outro. Ai, olha ali o buraco que tem na árvore. Parece que tá vazando. Como eu disse a vocês, eu acredito que vocês não estão tendo noção do tamanho da árvore. Eu vou tentar posicionar essa câmera aqui para que vocês entendam. Deixa eu ver aqui onde eu posso estar deixando. Talvez aqui mesmo. Deixa eu ver aqui. Inclinar um pouco. Eu acredito que agora deve estar pegando. Certo? Tirar essa lanterna aqui. Deixar aqui. Para ela clarear lá. E vocês vão entender o tamanho dessa árvore. Olha o tamanho dessa árvore, para vocês terem uma ideia, pessoal. Ok? Eu vou até o fim dessa mata e eu volto aqui. Tem algo pra cá. Cara, e olha isso. Cara, isso aqui é... Cara do céu, isso aqui é arrepia inteiro, pessoal. Olha isso, pra vocês terem uma noção. Minhas canelas arrepiam, cara. O risco de estar pisando numa cobra aqui é... Não é legal, hein? Cara, cheiro horrível. Ah, cheiro ruim aqui, hein? Legal, não. Thank you.
falando de cobra aqui, mas pode existir outro tipo de animal, né, cara? Quero encontrar uma onça aqui ou algo do tipo, não. Cara, o que é isso aqui, ó? Olha isso. Olha aqui, ó. Cara, o que é isso? Olha isso. Cara, eu vou me afastar. Não é legal. Vou estar retornando lá. Problema de voltar pelo mesmo caminho, pessoal. Problema de voltar aqui pelo mesmo caminho é o seguinte. É que todo animal, quando ele caça pelo cheiro, pelo caminho que o outro animal fez. Ele não sai correndo. Opa! Hop! Continuando. Tem algo aqui próximo, pessoal. O animal, ele não sai. Cara, deixa eu segurar essa câmera certa. O animal, ele não sai correndo atrás da caça. E sim, ele espera ela retornar pelo mesmo caminho, que é o caminho que ela tem, certo? Olha isso, cara. Tô ficando um pouco diferenciado, talvez seja o sentimento do local. Tá me deixando um pouco tonto aqui. Tô me sentindo um pouco tonto, pessoal. Existe o caminho aqui, tá? Mas eu tô ficando um pouco meio estranho. Tô ficando um pouco estranho. E olha o vento que começou. Olha isso, não tava ventando. Olha isso. Tá tendo uma conexão sim aqui no local. Tem algo que tá observando, pessoal. Tem algo observando aqui que está se aproximando aqui de mim. Ou sou eu que estou aproximando? Impressionante, pessoal. Olha isso. Ai, olha lá. É como se fosse um caminho aqui, pessoal. Eu vou apagar as luzes para vocês verem. Olha isso. Olha isso. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Preciso ver que tá gravando isso aqui. Opa. Cara, é impressionante.
É impressionante. Apareça pra mim aqui, eu peço. Apareça o que há aqui no local. Cara, você é louco? Opa. Cara, o cheiro tá muito forte ali, pessoal. Eu vi algo passando aqui, ó. Cara, eu vi algo negro passando aqui, ó. Opa. Cara, tá bem próximo. A mão na frente aqui, tá, pessoal? Tá, ó. Pra tentar entrar em comunicação comigo, espírito.
Opa! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Cara, impressionante, pessoal! Olha isso! Rapaz, é impressionante, não é, pessoal? Cara, e olha isso! Você é louco. É isso. Tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Odor forte aqui no local. E olha como começou a ventar, olha aqui, ó. Tava parado, cara. Estranho, né? É isso. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Ultrapassando o monstro de alma e a energia.
face a face, olhos nos olhos, sem momento para respirar. Exorcismos paralelos, uma rocha vira cachaça, nem talvez um dia te vejo enxergar. Santos e pecadores, um gole de passar negócios eternos, propósito iniciando em sonhos, ajeitará. Satanismo e bruxaria, empunhando o passado de lamentação. Corpo fechado, possessões apoderam-se deste lugar. A coragem ultrapassando o sur de alma e a de vigia. Face a face, olhos nos olhos, sem momento para respirar. Exorcismos paralelos, uma voz chamando vida baixa, sem talvez um dia te vejo neste lugar. Santos e pecadores, um dói passagem, vozes eternas e trampas silenciam. Memória sobrenatural.